novo piloto da Campos está dominando a corrida. Devon Butler continua no encalço. Esses dois andam disputando com muita vontade as primeiras vitórias do campeonato. E aconteceu alguma coisa. Butler aproveita a chance. Foi alguma falha mecânica? Recuperando a velocidade. Sabemos qual foi o problema. Será que dá para terminar a corrida? Parece um problema com o tubo. Você perdeu velocidade em alto, mas você está bem perto da chegada. Ainda dá para competir e marcar alguns pontos. Não se entrega. Faça o melhor que puder. Estamos com você. Seu parceiro está chegando perto e quer passar. Repito, Lucas quer te passar. Repito, seu parceiro quer te passar. Sei que você não quer entregar a posição, mas sem o turbo, ele tem mais chances de brigar por posições à frente. Se você segurar o Lucas, pode custar pontos para a equipe. Passar enquanto ainda dá tempo para ele disputar posições. A pessoa vai querer ter uma conversinha com você depois dessa. Não deixar o Lucas passar pode ter custado pontos preciosos para a equipe. Por enquanto, foco na corrida. Faça o melhor que puder. Certo, fim de corrida. Ao entrar, cuidado com o carro. A Demps, outra equipe com uma longa história. Com sua sede no coração do automobilismo, perto de Le Mans, na França, mostrou mais uma vez. Depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas ficaram assim na tabela dos pilotos. Foi um bom resultado. Este é o seu terceiro fim de semana com o Lucas. Como estão as coisas? Por que você não deixou o Lucas passar quando a equipe ordenou? Ótimo! Hoje ficamos por aqui. Não, agora não. Da próxima vez que a equipe te der uma instrução, segue. Não é um pedido. Beleza? Ah, foi mal. Eu tô atrapalhando? Eu posso ir embora. Ou quer saber? Não, podem continuar, por favor. Podemos te ajudar? Ah, eu só queria dizer que você tava melhor. É, do meu carro parecia que você merecia a vitória. Ok, meus parabéns. Mas a equipe te deu uma ordem. Pode ter complicado as coisas pra nós. Olha, eu não queria ter que te falar isso, mas você não tem o que é preciso para ser um campeão.
O Lucas gosta de ficar falando sobre pensar na equipe. Mas a verdade é que, se você estivesse na mesma situação, você acha que ele ia te deixar passar? Acho que sim. Viu como ele hesitou? Enfim, não importa quem ganha. Na próxima temporada, eu vou passar minhas tardes de domingo no pódio da Fórmula 1, enquanto vocês dois vão estar dando aula de kart para crianças. Boa sorte, tá? Olha, eu entendo por que você fez isso. Mas você acha que uma equipe de Fórmula 1 vai te deixar pilotar do jeito que você quiser? Qual é? Olha só pra eles, Devon Butler disputando roda a roda com seu rival no campeonato. Desesperado para defender a posição e impedir a ultrapassagem. E eles se tocam. Butler não deixou nenhum espaço para o outro carro. Não tinha como evitar o choque. E olha só, o estrago foi grande. Não sei se foi por impulsividade ou uma manobra agressiva, mas tenho certeza que a direção de prova vai se pronunciar rapidinho. Não se entregue, você ainda está na briga. Os comissários deram uma punição de 5 segundos de stop and go para o Devon. Pisa fundo, dá para passar ele, dá para ganhar! O Devon vai entrar nos boxes. Está na sexta posição, P6. Está na P7 no momento. Está três posições na sua frente agora. Está na P7 no momento.
está à sua frente. Está atrás de você. Ótimo, terminou bem. Você aumentou o ritmo e conseguiu o que pedimos. Bom trabalho. E aí estão os vencedores de hoje. Responsável por descobrir alguns dos maiores nomes da Fórmula. Agora, vamos dar uma olhada na classificação dos pilotos. A dianteira na liderança. Desempenho incrível. Aposto que você está satisfeito. Foi uma bela recuperação hoje. Você achou que havia perdido a prova quando aconteceu a batida com o Devon? Você chegou a pensar que ia recuperar a posição do Devon? Você e o Lucas vêm marcando muitos pontos nas últimas etapas. Obrigada pelo seu tempo. Ah, tava te procurando. Eu nem sei o que dizer. Eu acho que não tem outro jeito de dizer isso, mas desculpa. Sinto muito por já ter dado o mínimo respeito que qualquer piloto merece, porque você não merece, nenhum de vocês. Essa foi a corrida mais suja que eu já vi. Ridículo! É isso que eu penso. Eu tava na minha linha e eu fui atropelado. Aliás, eu tô bem, valeu por perguntar. E ainda por cima eu fui penalizado. Não acredito. Mereceu cada segundo de penalidade. Talvez mais. Tipo, além de destruir o carro dele, você já parou pra pensar que alguém podia ter se machucado? É? Eu? Tudo bem, mas ganhar a qualquer custo é estratégia sua, não nossa. Vê se fica esperto. Tanto faz. Não deixe ele mexer com você. Ele sabe que você tem mais braço. Por isso, na pista, fica longe dele. Ele vai tentar forçar um contato. É assim que ele ganha, não é? Vamos para a coletiva. Ok.
Hamilton está na sexta posição, P6. Esta é sua última volta da corrida. Está na sexta posição, P6. Você aumentou o ritmo e conseguiu o que pedimos. Parabéns, parceiro. Campeão da Fórmula 2. E aí? Meus parabéns. Aproveita, porque é a última vez que isso acontece. Devon, tudo bem ficar chateado. Você chegou bem perto. É, todo mundo sabe que teria sido diferente se eu não tivesse levado aquela penalidade ridícula ainda. Como você consegue reclamar tanto? Olha, sei lá como você fez quase tudo certo hoje. E bom, você precisava ganhar. Pra mim, isso sempre foi só uma porta pra entrar na Fórmula 1. Ah, vocês dois, vocês. As coisas vão esquentar agora que eu vou embora. Olha só, vão ter que provar pra todo mundo que não foi só por sorte que vocês chegaram aqui. Claro, uma corrida é sorte. Ganhar o campeonato é talento. Mesmo? Da próxima vez que você usar esse talento incrível pra bater em alguém e roubar os pontos, ele pode não ser tão compreensivo quanto eu. Bom, o papo tá bom, mas eu tenho que assinar coisas, papéis importantes e tal. Eu sei que vocês entendem. Tchau! Então, com essa vitória, você deve ter gerado interesse. Mas é o seguinte, escolhe direito. Senão você vai acabar pegando o Devon como colega. Anda, vamos comemorar. Ah, e aí? Pode entrar. Pode sentar. Tá na hora da gente conversar sobre o próximo passo. O seu desempenho na Fórmula 2 ano passado atraiu muita atenção das equipes da Fórmula 1. Positiva e negativa. Eu não tô preocupada com quem gosta de você ou não. Vai ter tempo pra conquistar quem tá em dúvida. Mas eu tô preocupada com nossas opções. Elas estão sumindo porque não nos comprometemos com ninguém. Como empresária, meu conselho é tomar uma decisão agora. Podemos pensar no conforto e nos detalhes mais pra frente. Preciso que analise essas propostas. Você mereceu cada uma delas. Estude com calma. Leia tudo. Mas não se prenda aos detalhes. Vamos te colocar em um carro de Fórmula 1.
Escolha excelente. Pelo que conversei, eles estão muito empolgados em negociar uma oportunidade. Avisarei a equipe sobre a sua intenção. Eu vou ter que revisar os detalhes com eles, mas é para isso que me paga. Fora isso, meus parabéns. Mereceu.